Esse moleque tá fazendo da vida. Me diz o que eu faço. Se eu nasci pra isso tudo nasceu pra vir pra minha mão. Ah lá, hoje as naves desfile, já tá tendo fila falando que eu clamo cartão. Esse aí já não tem coração, e se fala te amo em vão. Qual que é dessa situação? É que a felicidade tá no meu colchão. Tá pro crime, seguro o artigo, põe colete que vem. Nem liga se o banco de trás virar rave. Se eu já repeti várias vezes esse som. Daqui pras 4 eu vou. Pode encher a banheira de espuma na de vinho. O meu medicina na blonde. Pode crer, mas agarra, bebe e fuma. Às vezes vou até estação, compro busão e peço carona pra poder te visitar. Só vai trabalhar do jeito favelado, às vezes não sei lidar com ela. Não me julgo por ser pobre favelado, não trabalho baseado e deu dor e Chega e todo mundo fica louca, bum, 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 bum. Ela já chega jogando bumbum, menina pipoco. Chega e todo mundo fica louco, é bum, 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 bum. Ela já chega jogando bumbum, bum, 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 bum. Fala aí, turma. Aí, vamos melhorar essa corneteira aqui. Colocar 4 agora. Aqui no meio era 2 Twitter. Aí eu tô abrindo o buraco. Falta de tico-tico, é isso aí, galera, ó. Fazer os furos, depois serrar com a serrinha. Entendeu? Aí eu vou colocar 2 cones de alumínio no meio. Cadê o outro? E um cone de plástico. Aí vamos ver. Vai ser 2 cornetas de 200 RMS e 2 de 100. Isso aí, galera. Projeto Saveiro aí. Somzão. Vamos montar pro final do ano. Aí, tá quase lá, hein? Esse aqui já coube. Agora falta esse aqui. Paguei. Canseira da porra, velho. Isso é louco. É isso aí, continuar. Aí, galera. Agora eu vou dar uma analisada, uma lixada aqui, ó. Também. Esse aqui eu dei uma pré-lixada aí, ó. A câmera do meu celular tá mó ruim. Aqui, ó. Lixa 36. Coloquei num cano, ó. É só lixando assim. Mas já encaixou as 4 aí, já coube. Beleza? Isso aí, eu vou terminar aqui. É nóis. Aí, galera. Finalizado aí, ó. Aqui foi bem foda de encaixar, hein. A câmera tá mó ruim. Agora só falta os parafusos. Eu vou comprar os parafusos tudo igual. E dessa cor aqui, ó. Esse daqui eu vou comprar. Só que mais grosso. Vai ficar bonitinho. É isso aí, galera. Primeira parte aí feita. É nóis. Deixa eu mostrar as corneteiras. Essas duas vai ficar no meio. Essas aqui, tem 2 dessas. 2 de 200. E aí, turma, continuando aqui,
Oraldite, pra colar esse imã aqui, ó, que soltou. Soltou esse imã aqui. Então, Oraldite. Eu comprei errado, era pra me comprar o pequenininho. Esse bagulho aqui quando sobra não é bom não, ele fica ruim. Aí cola borracha pra colar o protetor do falante que saiu. Eu esqueci o nome desse bagulho aqui, velho. Mas é pra montar lá no falante também, que tá sem. E um reparo D250 antigo. Dessa corneta aqui. Essa brincadeirinha aí, galera, ó. Pô, minha câmera tá ruim, cara. R$62. R$62 essa brincadeirinha aí. Mas é isso aí, vamos continuar o vídeo aí. Pra quem nunca tinha visto aí uma D250 antiga, modelo antigo, ela é assim, com 2 fios. Tem gente que fala que não gosta, mas eu já tô usando essas aqui há um bom tempo. Comprei as duas queimadas. E falar sinceramente, eu nem testei pra ver se funciona. Mas eu vou tirar essa solda aqui e vou soldar o novo aí no lugar. Encaixado aí, ó. Pô, galera, desculpa aí a câmera, velho, que meu celular tá foda mesmo. Mas ó, nem precisou soldar, só encaixei aí, ó. E já era. Parafusar agora e pau no gato. E aí, galera, beleza? Bom, segundo vídeo aí da Saveiro aí, do projeto, sobre o projeto. Bom, meu carro tá sem bateria aí, tá parado, porque a bateria que tava aqui começou a dar zinabre, que ela furou, deu zinabre em tudo aqui, ó. Então, aí ela fez esse buraquinho aqui, eu catei, lixei, pintei de novo e arranquei a bateria fora. Então o carro tá sem bateria. O carro tá parado também porque o bonitão furou o pneu, sabe? Como a gente tem muito som, a gente anda sem step. Aí tive que vir moendo o pneu. Mas beleza, a parte de bateria é isso, galera. Eu tô sem bateria, vou ter que comprar uma bateria pra colocar aí. Bom, vindo aqui pra dentro na parte de alimentação de bateria. Bateria não, potência. Eu tenho com essa potência aqui de 4.000 de 1 ohms. Ou seja, ela é 1 ohms, ela são para 4 falantes. São acesso gira. Aí. Então ela é uma potência para 4 falantes de 1.000, certo? Tanto que é 4.001. E mais essa potencinha aqui que é para corneteira. A fiação aqui é 22 positivo e o negativo que vem daqui é 16 esse aqui e o outro 22. Aqui, galera, é onde ficaria a outra bateria, que também deu problema. Olha o tanto de água que o carro tá entrando aí, ó. Chovendo pra caralho, velho. Esse carro é foda. Aqui é o disjuntor da fonte. Essa fontinha aqui de 50 amperes. Galera, outro dia eu vou fazer um vídeo explicando aí pra vocês aí quanto que eu gastei em cada peça que tá aí. Desde fiação até falante, corneta, essas coisas aí. Beleza? Mas enquanto é isso aí, então eu tenho aqui uma potência de 4.000 para empurrar 4 falantes, só que eles não são de 1.000 cada um, são 2 de... já vou mostrar aqui também. Então os falantes, esses dois aqui são 2 de 2,5.
E esses outros dois aqui, galera, eu não sei de quanto que eles é, tá? Porque ele não veio marcado e eu comprei de um parceiro meu, que tem a saveirinha G3. Só que eu acredito que ele seja 2.000 ou 1.500. Eu tenho que pegar um dia pra medir o imã dele, pra ver mais ou menos quanto que ele é. Aqui as corneteiras. Preciso limpar o carro, galera, aí. Tudo sujo. Corneteira. Essa é de 200 RMS, essa é de 200. E aqui são duas dos D250 antigas, como vocês viram aí no vídeo montando. Vou fechar aqui. Isso aqui é mancha. É mancha, tá mancha. É mancha? É mancha mesmo. A boca tá manchada, é porque outro dia eu deixei cair água de bateria bem aqui assim, ó. Aí pra não rasgar, caralho, pra não rasgar eu meti um monte de produto aqui de limpeza pra tentar tirar. Ainda bem que não rasgou. Mas eu tenho um produto, ó, até aqui, ó, ficou mancha. Tem um produto ali pra limpar banco. Depois eu vou dar um talento. Esse banco aqui é do Gol G5. Olha o tanto de água, galera. O tanto de água que esse carro entra, velho. O carro tá tudo abandonado. Essa daqui é a extensão pra ligar a fonte. Aqui tá o CD player. Falta passar esses fios aqui também, esconder eles, que eles é do painel. Que o último vídeo aí, ô galera, assiste meu último vídeo aí, que eu mostrei o painel aí, fazendo a instalação. O painel liga com esse controlinho aqui. Assiste aí, eu vou deixar o link na descrição aí pra vocês assistirem. Vai, caralho! Vai, Pileco! And I was right when you bubble bath, I can wash on your back. When you're putting on your lotion, I can help you with that. I sit and think of things to say that may make you smile, or give you gifts from my heart to reflect my style. The slang I use when we build may change how you talk, and if I'm focused when I'm stroking, I can change how you walk. Madrugada fria, roupas pela casa, eu pilotando, vai com foguetão na NASA.